cabecinha para baixo e toda a coluninha vem daqui pro ladinho esquerdo, tá bom? A coluninha lá. Toda a coluninha. Coraçãozinho. Vai, presta. Rapidinho, né? Batimentos, tá? Normais. 140 batimentos, tá joia? Toda a coluninha. Vamos pegar aqui, ó, cabecinha, antes de começar fazendo as medidas, tá bom? Aqui a cabecinha. É o crânio, tá aqui pra baixo, tá? Cabecinha, a circunferência cefálica, tá joia? Os ventrículos. Cabecinha pra baixo. O coraçãozinho tá aqui, gente, ó. Excelente, tá? Batimentos normais. 144 de batimentos, tá bom? A gente sempre dá uma olhadinha também nos rins. Agora aqui é uma cima da coxa, o fêmur. O fêmur. Vocês já sabem? Posso falar? Pode. Uma menina, né? É. Isso. A quantidade de líquido também está normal. A placenta. Uma menininha. Vocês sabiam já que uma menina? Só fica meio assim, na hora que eu vim. Olha o narizinho dela aqui, gente. Ai, Ó. meu Deus. Olha lá, Os buraquinhos por baixo ali, tá vendo os buraquinhos do nariz? olha lá. Ai, meu Deus. Amor, o bracinho. Olha lá. A gente vai pegar a barriguinha, circunferência abdominal. É curta. E tá tudo bem no pré-natal? Tá tudo certinho? Ali mexendo, gente, o coraçãozinho, vocês estão Olha vendo? bem, olha lá. Olha lá. Vem dos rins. Aqui é o cordão umbilical, ó. Cordãozinho, ó.
batimentos. Tá dando 1,139 kg. Olha, tá gorda. Tá gordinha? Tá ótimo, e uns 37 centímetros, tá bom? 37 centímetros, olha.